17 horas, 7 minutos, sexta-feira, com S de salsicha, 19 de maio de 2023, né? Vamos, faz tempo, hein, senhores, ó, faz tempo que eu não faço um react aqui no canal do Arrombado, tá ligado? Aí, ó, no Nine Gag, tá aqui, né, entendeu? Já faz um bom tempo, hein, mano? Se marcar, mano, é o primeiro, tá ligado, então? Se marcar, brother, é a primeira vez que eu tô fazendo react no Nine Gag depois que eu vim pro OBS, tá ligado? Né? Se marcar, entendeu? Se marcar, entendeu? Eu preciso ver aí se é ou não, tá ligado? Aqui, senhores, vai acontecer o seguinte. Quer ver? Deixa eu arrumar aqui essa merda, tá ligado? Aqui, ó. Aqui... E aí, filha da puta? E aí, desculpa o palavrão, tá ligado? É. Tá, agora foi. Desculpa o palavrão, senhores. Aqui, ó. É porque, tipo assim, ó. Eu acho, mano, que é a primeira vez que eu tô no OBS fazendo react no Nine Gag, né? Entendeu? É um site, mano. É um site aí. Tu escreve no Nine Gag que tu vai ver, tá ligado? Então, como é que funciona? Tipo assim, ó, eu abro o site na NGAG, eu não sei o que vai aparecer para baixo, tá ligado? Entendeu? Eu vou descer o bagulho, quer dizer, eu vou subir, né? E eu não sei o que é que vai acontecer. Aí eu pego e, né, eu troco uma ideia, entendeu? Às vezes eu faço comédia, tem vezes que eu não faço comédia, e depende, tá ligado? Depende, mano. Tem uma mina aí, né, mano? Ela tá dando alguma entrevista, né? Ela tá segurando o microfone, aí já corta pra outra mina. Não tô entendendo nada, mas demorou. Tem coisas que eu não vejo graça nenhuma, entendeu? Tem coisas que passa aí nesse site que nem isso aí, eu não vejo graça nenhuma, tá ligado? Sobe. Olha lá. Tem que ser algo interessante, que aí a gente pega e troca uma ideia, tá ligado? Isso aí, mano, tá com o cara que vai acontecer um assalto. Entende, mano? Entende, mano? Tem muitas joalherias, mano, que acontece assalto, mano, entendeu? Olha lá. O cara pediu pra mina pegar essa. Se liga, ó. Tá vendo aí, né? Olha lá. Mas pode ser algo combinadinho, entende? De repente, os três são funcionários dessa empresa e combinaram de gravar esse vídeo. É, às vezes acontece, entendeu? Mas eu já cansei de ver, mano, no Nine Gag, assalto em joalheria, né? Nessa mesma situação, tá ligado? Então sobe o som, né? Sobe o som! É algum sistema ali, mano, né? Percebeu, né, que o cara passou a mão e o bagulho, mano,
Ó, e é um negócio artesanal, né? Ele colocou algum sistema de touch ali, mano. É interessante, mano, né? O ser humano, quando ele não tá tomando galha, mano, ele cria coisas interessantes. Eu gosto, eu gosto. Tá vendo? Ele adaptou algum sistema de touch ali, mano, que você passa a mão e o bagulho te persegue, tá ligado? Super interessante, né, mano? Alguém que vai dar um susto, né, na pessoa ali. Ah, não, isso aí é o quê? É uma surpresa, né? É tipo uma surpresa, tá ligado? Talvez o cara de vermelho, ele pediu lá o outro de em casamento. Eu fazer o mesmo, porque o cara é gato, tá ligado, né? Vai, mano, vai mexer lá, mano. Olha lá, o cara, né? Ele foi fazer um carinho no macaco e o macaco mandou o cara tomar no cu, tá ligado? Mano, eu sou do time dos macacos, tá ligado? Olha lá, olha lá. O cara aí foi tentar brigar ainda e o macaco saiu fora, né? Tomara que esse macaco se chame 30 outros macacos e comece a jogar merda nele, sabe, mano? Tem alguns macacos que jogam merda, eles cagam e jogam bosta no ser humano, porque o ser humano merece, tá ligado? Esse vídeo vai parar com 40 minutos, tá bom? Tá bom, senhores? Bateu 40 minutos, eu paro, né? Falta muito ainda. Sobe, sobe, sobe. Sobe, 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 sobe. Cadê? O que que é isso aí? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Caralho, mano, tu vê? É alguém que tá jogando Red Dead Redemption 2, né? E tá fazendo algumas maldades ali, mano. Tá ligado, ó lá, tá vendo? É foda, né? Sobe, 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 sobe. Show de algum cantor, né? Alguém tá ali tirando foto com iPhone. Isso é um iPhone, tá ligado? Né? Não tô vendo graça nenhuma. Eu vou subir, mano. É que é assim, tá ligado? Se eu não vejo graça, mano, eu pego e sobe. Eu falo, né? E pego e subo lá o bagulho. Ó. Sobe, sobe. Não vi graça nenhuma. Que é isso aí, tá ligado? Eu esqueci o nome desse cara aqui, mano. Ele é produtor de filmes em Hollywood, tá ligado? Com certeza isso aí é algum comercial. Não é cena de filme não, tá ligado? Mas eu acho que é algum comercial, né? Aqui, ó, racistas zumbis, né? Os zumbis não avançam em negro. É tipo assim, né? Entendeu? Mas uma coisa que eu sei é que ele é produtor de filmes, né? Tipo assim, ó, ele fez aquele filme não olhe, não tem, mano? E aquele outro filme Corra, não tem? Esse cara aí, tá ligado? Esse aqui, ó. Eu tô quase me lembrando do nome dele, mas eu não vou não, tá ligado? Né, mano? É um tipo de vídeo que
tá tipo falando assim pra nós, ó, o zumbi não gosta de negro. Tipo assim, tá ligado, né? Não avança, não ataca. Ainda bem que a minha pele é bem escura, então, né, quando tiver um apocalipse zumbi, eu vou ficar de boa, tá ligado? É vídeo combinadinho, né? A mãe pega o celular, coloca no tripé e manda a filha falar uma parte de bagulho. É vídeo combinado, eu não gosto não, tá ligado? Eu quero coisas engraçadas, mano. Vou te falar, hoje tá sendo bem bosta esse, né? Na NGAG, hein? Agora eu tô gostando. E aí, amigão, você é do meu time, você tá ligado, né? E o cara deu duas olhadas ali, que é o seguinte: é bem provável dos dois ser namorado, tá ligado? Tá parecendo ser um vídeo combinadinho que eu não gosto. Então sobe o som e sobe também o nome do Nine Gag, né? É alguém que pegou ali o celular, botou para filmar, né? Aí puxou lá a caixa de xadrez. O cara tá dormindo. Se eu fosse o cara, mano, eu dava um tapa nessa caixa para as peças sair tudo pro lado. Tomar no cu, deixa o cara dormir, porra, né, mano? O cara tá duro pra dormir, ou o outro puxa a caixa de xadrez, dama, não sei que porra que é isso aí, gamão, tá ligado? Sobe, sobe que eu tô ficando com raiva, tá ligado? O que que é isso aí? Isso aí é vídeo de react, tá ligado? O cara pega e faz uma montagem ali. Eu acho engraçado lá, os dois, os atletas que estão fazendo ali academia, musculação, né? Pô, gostei, hein? Ó, gostei também. Agora, esse cara aí fazendo react, esses bagulho aí eu já não gosto não. Eu gostei pra caralho também, né? É interessante, hein, mano, né? Interessante. Mas é um vídeo tipo de montagem. Esse cara, com certeza, ele é youtuber, tá ligado? E ele tá gravando o vídeo na vertical, né? Caiu a peruca da mina. Isso é montagem. Porra, né, mano? Se não for, né? Essa mulher tem um priquito duro do caralho, tá ligado? Eu quero casar com ela, tá ligado? É alguém que tá medindo ali a qualidade da água. Eu acho que é isso, né? Ah, não, não. Medindo não, pô. A pessoa suga a água com essa arma aí pra dentro, né? Depois começa a atirar. Atira e no seu ovo, filha da puta. Né, mano? E fica atirando nos bichinhos, caralho.
Olha lá, é algum animal que tá jogando a terra ali pra dentro ali. Caralho, mano, isso é. Que animal é esse? Que Pokémon é esse, mano? Isso aqui é o quê, mano? Isso aqui é um. É um dragão de Komodo, tá ligado? Pesquisa aí pra tu ver isso aqui, ó, tá vendo? É um fucking dragão de Komodo. E o animal tá ali, mano. Né, jogando terra pra lá, mano, é muita coragem, né, mano? Porra. É vídeo combinadinho, o cara tá ali no carro, aí botou o celular pra gravar e botou ali talvez a namorada dele, não sei, prima, sobrinha, não sei o que que é, tá ligado? É o tipo de vídeo de combinadinho que eu não gosto não, tá ligado? Parece alguma cena de Star Wars aqui em cima aqui, tá ligado? Caralho, mano. Isso aí, mano, é uma produção caseira, filhote. Olha a qualidade do bagulho. Né? Aqui é sem chroma key, tá ligado? E aqui tem como chroma key, entendeu? Olha a qualidade do bagulho. É por isso que tem filme de Hollywood meio bosta que o povo recusa. E com razão, entende, mano? Porque olha lá, tá vendo? Ó. O cara, né? Isso. É uma gravação tipo assim, é amadora entre aspas, entendeu? Excelente, excelente, mano. É um vídeo combinadinho, né, mano? O cara se pendurou lá, né? Aí ele ficou todo duro e mandou alguém filmar, mano. É o tipo. Apesar de ser um vídeo combinadinho, eu gostei. Gostei que o cara tá que nem um saco de merda, tá ligado? Sabe, mano? Olha lá, né? Todo duro. Eu fazeria a mesma coisa, tá ligado? Esse cara tá no Matrix e ele é um apresentador de programa, né? Apareceu aquele filme famoso lá das formigas gigantes. Tropa de Elite, é. Não. Como que é, mano? É Tropa alguma coisa. É um filme super, super interessante, tá ligado? Que tem formiga gigante, né? Tropas Estelares. Acabei de lembrar. Mano, assiste o primeiro Tropas Estelares. Aquele filme ali é muito cabuloso, é muito bom, entendeu? Caralho, eu tô que nem esse gato aí, mano, obeso, entende? O foda, mano, é que eu só engordo, mano, é o tronco, não tem a barriga e a cabeça, entendeu, mano? Entendeu? Né? Ó. Os meus braços é fino, as pernas é fina, né? A minha rola também é fina, né? Eu só engordo, eu engordo que nem esse gato aí, mano, entendeu? Eu queria engordar outras coisas também, mas não vai, tá ligado? Fala. Caralho, mano. Isso aí é assustador, mano. É uma tecnologia que os caras botou lá no meio do show, né, mano?
É tipo o holograma que fizeram, que botaram o Michael Jackson, não tem, mano? O Tupac, não tem, mano? Tem show, mano, que tem o holograma do Tupac, do Michael Jackson, o Bob Marley, Elvis Presley. Só que esse bagulho aí, mano, tá. A tecnologia disso aqui, molecão. Entende, mano? É muito cabulosa. E dá medo, dá medo. Um monte de soldado do exército, né? E aí, é cena de filme comercial, tá ligado? Eu não sei, mano. Esses soldados aí tá com cara de ser real, mano. Não é fake não, tá ligado? É a gravação de algum marketing, propaganda, de repente, alguma propaganda política, alguma coisa, não sei, tá ligado? Não é fake não, mano. Esses soldados aí, mano, tá com cara de ser real, tá ligado? Isso aí é o típico vídeo combinadinho. Isso é um vídeo combinadinho, tá ligado? Não gosto, sobe, sobe. Eu não sei ler em cearense, é foda, tá ligado? O gatinho comendo coisa. Come o fio isso. Acaba com esse cabinho aí, que eu sei que esse cabo é caro, tá ligado? Aqui, ó. É um cabinho de iPhone, não tem, então? Isso, gato. Eu torço pra você. Ah, come o fio, come o fio. Porra. Não comeu, não comeu. É vídeo de cachorros abandonados, né? Tipo assim, né? Eu acho que é, né? Sei lá, mano, se é cachorro abandonado, não sei. Tu vê, né, mano? O próprio pelo dos animais protege eles do frio, né? Ó, caralho. Algum filho da puta com carro ali quase atropela o cachorro, percebeu? Mano, olha essa imagem, tá ligado? Olha essa imagem, hein, mano. As pessoas colocaram um monte de ser humano lá, ó, preso. Mano, é uma imagem forte, pesada, né, mano? E aí? Agora eu tô curioso, né? O que é que vão fazer com essas pessoas aí, tá ligado? Você lembra o filme do Terminator, o Salvation? Que tem o Christian Bale, então? Tem uma situação dessa, mano. As máquinas pegam as pessoas, tá ligado? E coloca dentro de uma jaula, mano. Eu tenho medo desses bagulho aí. Tá parecendo que é um vídeo combinadinho, né? Mina gata, né? Mina gata, eu não tô entendendo nada. Sobe, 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 sobe. Eu quero o GIF, caralho. Eu quero o vídeo. Isso, macaco. Macaco. Isso, vai. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Pra tu ver, né, mano? Os macacos têm inteligência, brother. E muita, entende? Os macacos têm inteligência e pra caralho. Olha lá, tá vendo? Né? Tá parecendo ser algum campeonato, né, mano? É gincana. Pra ver quem é. Caralho! Os caras lá tão. Olha, mano! Eu queria ser esse cara aqui que tá pendurado, mano. Eu gosto disso, entende, mano? Tá vendo?
e pega a corda e balança, balança, o cara chacoalha, chacoalha e não cai não. Ele só não caiu porque tem um gancho ali grudado na corda, entendeu? Caralho, mano, como eu queria estar no lugar desse cara aqui, mano. Puta que pariu, tá ligado? Não é vídeo combinado não isso aí, mas é algum tipo de, sabe, é um vídeo tipo com esqueminha, né? Olha lá, banheiro das mulheres, dos homens, aonde é que o cara vai entrar? Eu não quero saber, tu quer? Então vai lá e vê o bagulho, tá ligado? É o cachorro que tá simpatizando com o cavalo, né? Na vida eu sou um cavalo. Simpatizando. Isso aí, eles estão tipo se conectando, tá ligado? E pelo Bluetooth, sabe? Bem, mano, é algum animal extremamente grande, hein, filhote, pra fazer isso aí, ó, né? Aí os caras ficaram com medo, tu percebeu, mano? Os caras ficaram com medo. É algum tipo de animal muito grande, aquático, né, mano? Sabe, aqueles... Peixe não é, né, mano? É... Talvez seja um... Baleia também eu acho que não é, não. Caralho, mano, ó lá, tá vendo lá, né? No mesmo time, né, eles fazem aquele bagulho. Tá com cara de ser tubarão, né, mano? Tubarão, senão aqueles peixes bem grandes mesmo, tá ligado? Né? Interessante, interessante. A mina que tá com luva vermelha não sabe lutar, não sabe brigar não, ela aí ficou com raiva, tá ligado? A outra mina lá, ela, né, ela dá, ela aplica golpes que é de alguém que sabe lutar, tá ligado? Ó, isso, vai, bate nela, o cara quer sair, toma um soco na cara, tá? Ó, ó, a de azul, mano, tem uma postura que sabe lutar, tá ligado? A de vermelha não, ó, tá vendo? E ela fica com raivinha, tá vendo? Ó, né? Perdeu o ponto, foi expulsa. Agora é só chorar, tá ligado? Né?
É tipo uma gincana, né, mano? Quem cair na água primeiro perde. Ó, tá vendo? É interessante, né? Mano, que saudade que eu tenho da época do programa do Faustão, entende, mano? Tinha, ó, na década de 90, tinha programas na TV brasileira que era tipo esse bagulho aí, mano. Isso é bom demais. O loirinho caiu primeiro na água, tu percebeu, né? O de boné ganhou, né? Bom, eu acho que é isso, né? Mano, tinha as gincanas que passava no programa do Faustão, na SBT também, o programa Silvio Santos, né? E os caras tava com dois cotonetes gigantes para poder empurrar os caras. Mano, é muito engraçado o bagulho. Muito engraçado. Olha lá, o gato passou a milhão, que eu vi, né? É um ser humano que tá com algum tipo de comida, né? Olha lá. É interessante, né? Deu merda pra esse cara aí, por quê? Tá parecendo que é uma gravação feita pela polícia, filhote. A polícia, a PM, né? Lá fora, né? Então, olha lá, tá fazendo pergunta pra ele, alguns bagulho, né? Bom, eu não sei ler em cearense, então é foda, né? A mulher, ela tem um tipo um cisne, um pato, né, mano? Interessante, interessante, mano. É alguém que cria ali um pato como se fosse um filho, tá ligado? E é um pato violento, tá vendo? Ou senão ele tá querendo a liberdade dele, que ele merece, né? Isso, é. Não volta nunca mais lá pra aquele berço do caralho. Isso. Né, mano? Pato, cisne. Tem que viver a vida deles assim, ó, tá ligado? Não é empurra de berço, caralho, né, mano? Olha lá. Se marcar o pato, não vai voltar, não. Já tem alguém ali enfiando a rola, tá ligado? Ó, algum pato subir em cima, mano. Já pra querer transar, tá ligado? Gostei que o ser humano ficou triste. Gostei, tá ligado? Elton John, né, mano? É interessante, hein, mano? É um ser humano que fez músicas boas, né, mano? Tá ligado? Elton John, né, mano? Ele tá na trilha sonora do Rei Leão, brother. Entende? Ele canta com vários artistas, né? Do caralho, né? Alguém fazendo merda, isso se fudeu, mano. Tá vendo? Mano, a pessoa tem que estar tá bêbada ou drogada pra pegar e fazer isso aí, tá ligado, né? A pessoa tem que estar tá muito mal, mano, pra pegar e bater o carro dessa forma aí, viu? Tomara que tome multa, perca coisas financeiras. Eu desejo só coisa ruim, tá ligado? Porra, caralho, né, mano? Né, mano? Porra, ó, tá vendo? Pra que que faz um bagulho desse aí? Vai se, ó. Tipo assim, ó, a pessoa não bate no poste, aí a pessoa acelera o carro e acerta uma pessoa, né? Entende, mano? Acertou o poste. E se de repente ele tivesse um parente teu? E aí, tá ligado?
Caralho, será que vai atirar, mano? Isso é um navio de guerra, filhote, olha lá. É um avião de passageiro ali. Que eu sei, tá ligado? Aqui, tá vendo aqui, né? Isso é um avião de pessoa normal, tá ligado? O bagulho mirou, só que não atirou não. Caralho, já pensou, mano? O soldado ali pensa que é um inimigo e atira. E outro, hein, mano? Ó, nessa posição aí, mano, se os caras atirar é pra acertar, entendeu? Ainda bem que não atirou, né, mano? Senão ia ser foda, né? É a Ranger Rosa, né? Será que ela tá no novo filme da Netflix, mano, do Power Ranger? Porque saiu, tá ligado, né? Se eu não me engano, mano, saiu um filme aí dos Power Rangers que reúne. Não, mas eu acho que ela não está. É, eu acho que os únicos Ranger antigos que tá, mano, é o vermelho, o azul e o preto, entendeu? E os caras estão lá, os mesmos atores, né? Eu preciso, mano, meter o torrent e assistir esse filme aí, tá ligado? Sei o que é Breaking Bad, né? É os atores do Breaking Bad, né, mano? É um seriado que eu tenho todas as temporadas, brother, entendeu? Eu tenho aqui no meu HD, mano, todas as temporadas. Eu só vi a primeira e a segunda, entendeu? Ah, é tipo assim. Eu reconheço que é um puta de um seriado bom, só que não me prendeu, tá ligado? Agora o porquê eu já não sei, né, mano? Isso tá com cara de ser alguma parte de algum seriado, tipo The Office, tá ligado? Tá aparecendo, né? Não vi graça só. Elefante desenhando, que da hora, né, mano? Ah, porra, caralho. Como que ele tá desenhando um elefante, mano? Como assim? Olha lá, direitinho. Será que é montagem, né, mano? E aí, entendeu? Será que esse bagulho aí é montagem ou não? É fake ou não é? Ou é real, tá ligado? E aí? Senhores, bateu 40 minutos, tá? No próximo vídeo aqui, ó, né, nessa data aí, eu vou jogar alguma coisa de PlayStation 1, tá bom? Aí a gente faz algumas gameplays aí, né? Curtindo ISOs de PlayStation 1, tá bom, senhores, tá? Então daqui a pouco o arrombado volta, tá bom? Demorou?